TVC Rio apresenta Núcleo de Carnaval. Apresentação, Carlinhos Serra. TVC Rio. Carnaval na TV, TVC Rio, canal 6 da NET. Aqui hoje nós estamos em Niterói, na associação da SEDAI, onde a Magnólia Brasil, a escola de samba aqui de Niterói, vai coroar hoje rainha de bateria Andresa Clemente, que ela está no programa Carnaval na TV desde o início. Ela também apresenta, também ela faz reportagem, mas hoje ela vai ser coroada a rainha de bateria. Ontem estive lá na quadra do edifício, é o nome. Ontem que eu quero dizer, sábado, porque eu estou domingo aqui gravando, né? E sábado. Sábado foi ontem, mas da semana passada, porque o programa está indo no ar hoje. E foi a reunião da associação que regulamenta e coordena o carnaval da Intendente Magalhães do Grupo E. E ele estava passando o regulamento para as escolas. É um grupo que não tem benefício nenhum, cada um que pague o seu e a prefeitura não participa. Tem duas ligas aqui, uma com 23 ou 24 escolas de samba, a outra com menos. Não sei se do mês passado que eu estive aqui para esse mês já houve alguma mudança. E em breve, pelo Carnaval na TV, do canal 6 da TV comunitária, tem um aplicativo que é TV Comunitária Rio. E após a criação desse aplicativo, nós passamos a entrar em contato com outros estados. Então nós estaremos apresentando e falando sobre carnaval de outros estados. É carnaval na TV. Então, Brasil tem carnaval, tem escola de samba. É isso aí, a gente volta já. TVC Rio, a cidadania faz e acontece. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Boa noite, Carnaval na TV. Estamos aqui na Escola de Samba Magnólia Brasil, onde eu vou ser apresentada como rainha da escola. E aqui ao meu lado está a Natasha Silva, que vai ser apresentada como musa. Natasha, conta um pouco pra gente o que você está sentindo, qual é a sensação de ser musa de uma escola, qual é a responsabilidade para você? Primeiramente, eu queria agradecer a oportunidade. Boa noite, Carnaval na TV. Estou aqui na quadra da Escola de Samba Magnólia Brasil, onde eu vou ser coroada rainha da escola. E aqui ao meu lado está minha amiga Natasha Silva, que também será apresentada como musa da escola. Natasha, conta pra gente um pouco da sensação que é ser musa da escola e a responsabilidade. Boa noite. Primeiramente, eu queria agradecer a oportunidade e dizer que eu estou muito feliz, porque é a primeira vez que eu estou sendo musa de uma escola. E eu estou muito feliz e eu prometo dar o melhor de mim para a escola. E também a Natasha, além de ser musa, vai ser apresentada como musa da escola. A Natasha é passista da São Clemente e vai estar participando de um concurso que vai eleger a Mulata Feras do Carnaval. E é o primeiro concurso seu, como que é a sensação? Também é o meu primeiro concurso, eu estou muito ansiosa e também muito feliz. E
estou me preparando e, se Deus quiser, eu vou ganhar. É isso, acompanhe a Natasha, sigam ela, que com certeza ela vai ser uma das finalistas do concurso. Samba Copa Show, com ritmistas e passistas. Pra ninguém botar dedo, faça seus convidados sambarem. Com Samba Copa Show, esse é show de bola. Samba Copa Show, com ritmistas e passistas, pra ninguém botar defeito. Faça seus convidados sambarem com o Samba Copa Show. Esse é show de bola. Então é isso, galera. Daqui a pouco a gente volta com mais um destaque, que é um amigo meu, Kevin Constantino, que também será apresentado aqui na escola como mais um integrante do Carnaval 2019 da Magnólia Brasil. Voltei, aqui ao meu lado está o carnavalesco e meu grande amigo diretamente do Mato Grosso do Sul, que veio abrilhantar o Carnaval de 2019 da Magnólia Brasil. Kevin, conta um pouco pra galera da sua trajetória no carnaval, que não é no Rio de Janeiro, que é fora, pra galera te conhecer e saber, conhecer um pouco do seu trabalho. Sim, boa noite a todos. Meu nome é Kevin Constantino, sou de Mato Grosso do Sul, sou carnavalesco, campeão em concurso de fantasia lá no meu estado. Fiz parte da escola de samba, uma das escolas de samba campeã do estado. Passei por várias alas, por várias outras séries da escola. E hoje eu sou carnavalesco de luxo, apenas carnavalesco lá. Para mim foi uma honra receber o convite da minha amiga Andressa Clemente e receber o convite também dos presidentes da escola. Para mim é uma grande, vamos dizer assim, experiência aqui no estado, no Rio, para estar participando desse grande carnaval carioca. Fico muito agradecido, muito obrigada a todos. E aqui, conta pra gente, tá nervoso? Como é que tá o seu coração? Porque, gente, eu preciso contar pra vocês, foi uma semana, duas semanas, três semanas de muita ansiedade, mensagem, ele muito nervoso. E agora, tá mais tranquilo, tá mais calmo? Como é que tá o coração? Agora tô um pouquinho mais calmo, mas até quando for pra metade do evento, a gente ainda não sossega, né? Porque vem detalhe de viagem, detalhe de roupa, porque a gente quer estar sempre dando o melhor pra gremiação. Então, assim, é uma tensão muito, muito grande, mas estamos sempre aí para o carnaval, o brilho do nosso carnaval sul-mato-grossense, agora carioca. E vamos arrasar no carnaval de 2019. Com certeza, será tudo nosso aqui na cidade maior do Brasil, que é o Rio de Janeiro. E é isso, daqui a pouco voltamos com mais alguém para entrevistar, com certeza. A festa só está começando, vai ter eliminatória. Eliminatória não, final, a escolha do hino da escola para o Carnaval de 2019. São 5 sambas finalistas e que vença o melhor samba para a escola. E daqui a pouco voltamos. Continue assistindo o Núcleo de Carnaval do Rio. Dos juizados menores, em que tange a presença de menores no desfile, inclusive sobre os que venham a se apresentar sob alegorias e estrita obediência aos requisitos previamente estabelecidos no referido movimento. Conselho de mesmo quanto é bom. Eu indico a todos vocês que evitem de colocar a criança em cima do carro. A juíza vai estar lá. Ela é chata pra caramba dessa. Se puder evitar, criança em cima de carro é a melhor coisa. Cumprir o que determina a resolução emitida pela lei. Determinação, isso aqui eu não vou ler, já foi cumprido, que é sobre o CD e a letra do som. Tem um parágrafo único aqui, eu não me importo. 10,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Carnaval na TV, canal 6 da NET, TV Comunitária Rio. Quer dizer, eu já falo TV Comunitária Rio pelo seguinte, porque o nosso canal, que é o canal 6 da NET, agora tem um aplicativo Android para você assistir pelo celular. Pode estar no Brasil, pode estar lá em Rondônia, aquele que deu problema lá com o governo e coisa e tal, a governadora roubou um pouquinho, coisa e tal, mas qualquer lugar, pô, é TV Comunitária Rio. Aí você abaixou e papai, tamo junto. Agora, se não quiser baixar o Android, vai que você tem muita grana, tem um iPhone, aí então você não tem Mac, não tem um Android, só no Android, então você põe www.tvcrio.org.br. E o negócio é o seguinte, nós estamos unidos, quer dizer, unidos de Lucas, cara, com meu amigo Maurício e os compositores, aqui, Marco, o cara é do Carvalho, entendeu? Por isso que ele fez o samba e ganhou. E aí, Maurício, como é que você tá, meu irmão? Tudo bem? Boa noite a todos do Carnaval na TV. Estamos aí, trabalhando para fazer um carnaval de 2019 com muito sacrifício, né? Eu sei disso, cara. Eu sei que você no ano passado ralou legal e ficou bonito, não ficou? Ficamos, a gente conseguiu subir do grupo C pro grupo B. E esse ano estamos aí na luta, né? É, olha que é a avenida, né, cara? É isso aí. Verdade. É, tá. Tá. Carnaval é logo ali, né? É logo ali. Quer dizer, você vê que o Maurício trabalha tanto, cara, que o cabelo dele nem cresce, né? Pô. Aproveita, embora você já tenha... A Dani tá rindo, mas é brincadeira, mas a gente tem que levar na brincadeira, né? Concorda comigo, não é verdade? Então pronto. Ainda mais compositor arma as coisas para poder sair uma letra bacana. E aí o samba, cara, já que estamos com os compositores aqui, fala aí, o samba arrebentou mesmo, cara? É, nós tivemos uma disputa de samba muito equilibrada, bem equilibrada mesmo. Foi uma dor de cabeça positiva para a escola, né? E escolhemos o samba deles, né? Dos nossos compositores aqui, que é o samba que representa melhor o nosso enredo. É, isso aí é muito importante, né? É que a gente estava até conversando em off, né? Carnavalesco que fica em cima, né, Maurício? Isso. As pessoas às vezes acham que um samba é melhor, mas ela não teve a preocupação de ler uma sinopse, não sabe como é que é o projeto de carnaval, se aquilo encaixa diretamente com o que a escola está se propondo a mostrar na avenida. E aí às vezes tem, foi injustiça, não sei o quê, o outro samba era melhor. Mas com certeza nós escolhemos o melhor samba para o carnaval de 2019. É verdade, cara. Isso aí é bom até ressaltar, é o seguinte. Nós estamos gravando aqui no estúdio, quer dizer, que eu coloquei esse estúdio no nome da minha banda quando eu gravava em 67, hein? Áureos tempos. Então, nem sei, você era nascido em 67, Júnior? Não tava. Não tava nem nas pernas do meu pai. Tô mal, hein, cara? Puxa vida. Então é o seguinte, então estamos começando a gravar aqui. E eu aproveito a oportunidade, vocês compositores, pode ser de qualquer escola, cara, especial, A, B, C, D, E, ou então tá querendo C e não pode, pô, vem aqui pra toda terça-feira, a gente vai começar a gravar os compositores de samba. Escutou aí vocês, amigos? Pra vocês falarem com o companheiro de vocês. Porque tem samba que o pessoal se amarra, né, não é, Maurício? Uhum. Não é? E não ganha, cara, e não ganha. Não vaza não, cara. Não vaza não. Tem tanta gente aqui, o estúdio tá lotado, então tá mandando o pessoal calar. Não, fica à vontade, brother. A gente tá dentro da ala aqui de preservada, não? Agora, Maurício, quantos compositores? Tem dois compositores aqui, mas todo samba é meia dúzia pra cima, cara. Esse time o quê? De futebol de salão ou de campo? É quase um time de campo. Porque o que acontece? Até o ano passado, são 9 compositores. Ah. Só não me pergunta porque eu não tenho todos de cabeça. Não precisa dizer. Senão tu vai queimar um. Até o ano passado, na Unido de Lucas, a gente tinha uma regra pro concurso de samba enredo que eram, no máximo, 5 compositores.
E devido à crise no país, não está nada fácil para ninguém, a gente resolveu abrir a quantidade de participantes na composição. E nós tivemos 5 sambas e a média era de 8 a 9 compositores de cada samba. Então que engraçado, né, cara? Antigamente tinha 8 sambas com 5 compositores. Aí foi ao contrário agora. É verdade. Foram 5 sambas com 8 compositores, 9, né? Verdade, verdade. Não, mas tem um time, porque realmente tem um custo, né? Tem um custo. E eu, por isso que eu já estou de estúdio aqui, para ver se o próximo ano eu pego uma porrada de compositor para vir gravar aqui. Isso aí, isso aí. Mas aí tem que fazer um time mesmo, porque o gasto é muito grande, cara. Não, é verdade. Tem um gasto grande na disputa de samba, é gasto com o pessoal do palco, é torcida, é bebida para torcida. Mas eu acho, na minha visão, a gente, como escola de samba e os compositores, a gente tem que repensar isso aí, entendeu? É porque vai começar a apertar, né? É a mesma coisa da grana que a prefeitura está dando, que ela já está diminuindo. Verdade. E o pessoal tem que começar, vai acabar a mordomia, cara. É. Né? O pessoal tem que começar a pensar, não, vamos gastar menos aqui. É verdade, fala-se muito em profissionalização, mas na verdade, na minha visão, o carnaval não é profissional. Não, não é, cara. Entendeu? É um entretenimento assim, muito forte de todas as comunidades que fica naquela expectativa do samba que vai ganhar, como é que vai ser o enredo. Isso. Não é verdade? E nessa parte de disputa de samba é muito oneroso para os compositores, é oneroso para as escolas que tem que abrir a escola, aí é gasto de luz, água, bar, pessoal que trabalha. Água e luz é uma porrada, né? Pessoal que trabalha no banheiro, no bar, o cara que varre a quadra. Então isso está muito oneroso para todo mundo. Puxando até a sardinha pro meu lado, lá numa das outras escolas que eu trabalho também, que é na Rocinha, a gente fez um modo de disputa diferente. Nós abrimos o concurso, entregaram-se as composições em CD, nós escutamos os CDs, foram 10 sambas, e dali selecionamos já 5 para a final, entendeu? Acho que ainda tem algumas coisas para a gente ajustar, mas foi uma coisa interessante. Foi interessante, eu sei. Porque o cara só teve, o compositor só teve o gasto de uma gravação, se ele não foi para a final, morreu, e o cara só gastou o dinheiro da final, entendeu? De palco, é um torcida, gasto essas só. Coisas. É um gasto só. É um caminho que você pode já começar. Quer dizer, trilhar. Não é um gasto, né, amigo? É um investimento, né? É verdade. Porque depois vem um retornozinho. Verdade. Não é não? É verdade. Agora, já que a gente está falando de carnaval e coisa e tal, embora os compositores estejam aqui do lado, como é que está o negócio do barracão? Porque nós estamos em dezembro, então dezembro, janeiro, fevereiro, quer dizer, como é que é? A grana não pintou da prefeitura e o negócio fica apertado. Como é que é? Não, na verdade, o nosso cronograma de barracão é para iniciar mesmo em janeiro. No ano passado, nós começamos em janeiro e o carnaval era em fevereiro. Então, a gente, como o carnaval é em março, a gente manteve começar em janeiro. Ainda bem, né, cara? Graças a Deus. Né? A gente manteve começar barracão em janeiro, que é uma... Nós viremos com um carro alegórico e dois tripés. Então, é uma coisa que a gente consegue controlar bem nesses 2 meses. E o nosso foco agora está sendo em fantasia, entendeu? As nossas fantasias já estão sendo... E quantos componentes, mais ou menos, você já tem, assim? Por regulamento, a gente tem que ter, no mínimo, 700 componentes. Mas Lucas vem com em torno de 760 componentes. Beleza. Aumentou a bateria, não? A bateria aumentou. A bateria, esse ano, eram 110. O mínimo por regulamento eram 100. Esse ano o mínimo por regulamento são 110, mas a gente vem com 130 ritmistas. Dá uma cacetadazinha aí. E a rainha de bateria continua mesmo? Continua mesmo, a Débora Rebolinho. Ele ri, cara. Ele ri. Eu ri porque você fala dela, que ela bota, arrebenta, vem aqui, não sei o quê. Não é fácil não, né? Ela falou que vai ser rainha eterna da Lucas. Pô, não é não, cara? Tá seguindo, né? Só pra pegar no pé, porque disseram que tem um blá blá blá, tititi aí, não sei o quê. Quer dizer, ela que falou, não foi eu não, né? Não é não?
Mas ela é, não tô sabendo mas de nada, ela é mó barata, né? É, ela... não, é gente finíssima. Então, de vez em quando ela lança lá no Instagram e coisa e tal. Né? Mas é isso aí, Maurício. Eu fico satisfeito aí. O carnavalesco vem aí, né, cara? É, um deles, aqui nós temos três carnavalescos. Três? Né? É, Ney Júnior, é, Walter Guilherme e o Cristiano Plácido. O Cristiano tá saiu agora lá da Barra e tá vindo pra cá pra, pra fazer parte aqui do nosso programa. E aos senhores assessores de imprensa, o telefone aqui do estúdio Centauros, onde fica a base do Samba Carnaval e Carnaval na TV, é 38808897. Tive que dar uma paradinha porque tem 8 pra cacete. 38808897. Agora vamos puxar um papo aqui com os compositores. O compositor aqui tem o Marco Sheik, cara. Mas o cara já disse que não é o. É, pô, o Sheik é maneiro, cara. É corintiano, mas também é flamenguista. Já deu uma vitória no Flamengo. Mas esse aqui, o Marco Sheik, é diferente daquele Sheik. Não é isso? É um pode Sheik, falar no microfone aí. É um Sheik centrado. É um Sheik centrado. Complicado. Entendeu? Sheik centrado é um cara que tá reto assim. E nós temos ali o Carvalho. Nós estamos levando um papo aqui, em off, né? Sobre o negócio de samba. Vem cá. É a primeira vez que vocês ganham samba em Lucas ou vocês já são veteranos? É, em Lucas é o primeiro ano que a gente ganha lá. É o primeiro ano. Vem cá, outra. Já que o Carvalho tá afim de falar alguma coisa. Hein, Carvalho? Eu preciso perguntar, Carvalho. Não, eu falo isso porque é o seguinte. Já, isso já é a mania mesmo, a gente faz, né? A gente instiga um pouquinho, né? O cara falar, né? Não? Essa expectativa de vocês ganhar o samba de Lucas, assim, vocês sentiram que a galera que estava ali na quadra estava correspondendo? Porque tem esse negócio, você manda o samba, aí você manda o refrão, né? Aí você sente que o público... Não estou falando daqueles programados, né? Aqueles que os amigos, entendeu? Que chegam na quadra e vão ajudar a parceria. Eu tô falando, vocês sentiram, falei, caramba, nosso samba caiu legal, cara, o pessoal... É, porque quando você lança o samba na quadra, acho que você já fica satisfeito quando você vê a sua torcida cantando. Mas quando você vê outras pessoas que não tem nada a ver com o samba, que nem te conhece, cantando o samba, que você vê que o negócio tá fazendo sucesso. Porque aí a pessoa que conhece o samba, que você chamou pra lá pra justamente torcer pelo seu samba, e ela gostar e torcer, isso é normal. Agora a pessoa que você não conhece, que você nunca viu, que você olha, que tá gostando do negócio, tá cantando samba, tá dançando, tá sambando, você vê que o negócio deu certo. E é, Carvalho, porque às vezes a composição na leitura da sinopse, tem grupo de compositores que ele é feliz em colocar determinadas palavras que, porra, a pessoa quando escuta, cara, já entra no clima, não é verdade? Então foi isso que você sentiu que aconteceu. Além do mais que, pô, graças ao Papai do Céu, nós fomos extremamente felizes na confecção desse samba aí, né, cara? E claro, vem cá, vem cá. Normal também, né? Qual é o refrãozinho aí? Vai, manda aí. Quero ver meu povo vibrar. O chão vai tremer, comunidade a cantar. Meu galo de ouro chega pra te emocionar. Viu? Galo de ouro, brother. O famoso galo de ouro, pô. E referente a Lucas, eu falo com orgulho, o samba ganhou lá, mas tinha boas obras lá concorrendo com a gente. Isso a gente tem que admitir. Foi uma boa disputa. Foi disputa de samba. Não teve aquele negócio, samba tá dado pra um, samba tá dado pra outro. É, essa colocação aí tá ótima. Lucas teve disputa de samba. Disputa. O presidente Elinho lá tá de parabéns e todo o pessoal dele. Pessoal, isso mesmo. Sirva de exemplo para outras escolas, decente. Tratar o compositor com respeito, acima de tudo. Porque o compositor quando vai pra lá, ele vai pra lá com o sonho dele, cara. Se trata mal o compositor, são duas porradas. É quando o samba cai e o mau tratamento, tá entendendo? Então, é, isso daí é... Meus parabéns, toda a diretoria do dia. Isso é desumano, né? Porque é um porque é o cara desumano. Que compõe, ele tem um sentimento interno, cara. Ele quando pega a sinopse e lê, ele encara aquilo, ele se concentra. É o caso de vocês, não foi isso? Carlinho, se concentra no fundo, e pá. No fundo, o compositor ele só quer ser bem tratado, só com respeito.
independente da a obra dele vai cair, não é campeão, tudo bem, ele vai sentir, mas se o cara, se o computador for tratado com respeito, ele vai sentir muito menos do que o samba dele caiu e mesmo... É, Carvalho, essa colocação que você fez aí do respeito, eu lembro o seguinte, é aquele samba que é ruim e ganha. Que algumas escolas acontecem, não é verdade? Infelizmente, o negócio partiu para esse lado, mas partiu feroz, né? São os rambositores, né? É. Muito rambositor por aí, chamando pessoas para fazer... Infelizmente, tem que falar mesmo, chamando para fazer acordinho, coisa feia mesmo, tá entendendo? E aquele... Vem cá, o compositor, às vezes tu gosta desse, desse papo. O teu samba foi o primeiro colocado. O segundo, como você falou, disputa forte, o segundo também é bom. Um parágrafo interessante. Você acha que é correto você chegar e fechar um acordo e falar assim, ó, o negócio é o seguinte, teu samba tá ótimo, a melodia perfeita, o refrão, mas tem um parceiro, o samba que perdeu, tem um parágrafo ali que dá para colocar aí, o que que você acha? Você, o que você me diz sobre isso? Então, a princípio, desde o momento que a escola escolheu o samba já não é mais dos compositores, o samba é da escola, o samba é da comunidade. Eu acho que a diretoria tem que ver o melhor possível para o samba, independente de qualquer coisa, no caso. Se for pegar um pedaço de um samba que caiu, eu acho que, até por questão de respeito, os compositores têm que ser comunicados. Ah, com certeza. Peraí. E se chegar um... O Marco vai mandar uma aí. E se chegar um acordo? Vai mandar, Marco. Geralmente, sabe o que que acontece? É bonito assim. São dois sambas bons. Só que um diferente do outro, um tem um pedaço que o outro não tem. Exato, quando... isso é as colocações. Então vamos botar os dois como, como campeão. A junção do samba. Eu sou a favor. É? Eu sou a favor. Então, perfeito. Carnaval na TV, canal 6 da NET. TVC Rio.